Esse era o tempero. Caiçara, né, amor? Do peixe com banana. Só isso. Tempero caiçara. Isso aqui é o coentro. O tomate. E agora era verde. Esse tomate era verde. Tomate pequeno verde. Legal. Então, seu Nelson. Só isso. Seu Nelson, boa noite. Vamos fazer mais uma receita? Hã? Vamos fazer mais uma receita? Vamos fazer mais uma receita. Qual que vai ser hoje? Essa vai ser uma receita triste, viu? Da minha infância. Triste, né? Pro senhor. Pra mim, eu vou ficar contente de comer uma receita da tradição. Foi uma receita da minha infância, o que eu passei. O senhor não deseja pra ninguém? Não desejo pra ninguém. O senhor tá chorando, seu Nelson? É. Mas vou fazer Deus. Pra mostrar, né? Porque a vida, gente. Esse aqui é o outro lado da vida, né? Então eu vou fazer pra mostrar. Pra ficar registrado. Pra ficar registrado. A comida que o senhor comia. A vida caiçara, né? Legal. Vamos falar os ingredientes. Vai. Eu vou fazer isso aqui. É. Já tá a panela aqui. Eu já tô com o peixe aqui, ué. Que peixe que é, seu Nelson? Esse peixe é uma sororoca. Sororoca. Depois eu vou fazer o outro peixe mais moderno, né? Tá bom. Nós temos aqui a sororoca. Tá, então vamos falar quais são os ingredientes que vão... Não nesse... vai nada, aqui só vai... Ah, como que vai nada? Isso aí é o quê, então? Não, vai a água. A água. A banana. A banana. O tomate. O tomate. O coentro, o sal e o peixe. Tá, o senhor falou pra mim, então, que a banana tem que... A nanica é a preferida. É, a nanica é a preferida. Por que? Fazer isso aí. Por que que a nanica é preferida? Porque a nanica era uma banana que ela amolece mais rápido, né? Uh-huh. Ou a santumé. A banana nanica ou a santumé. Ah, porque amolece mesmo. Ela amolece mais rápido. E esse aí, não, a banana não pode estar de vez, né? Não, é banana verde. É verde, é verde. É verde mesmo. Porque a banana de vez, ou madura, pra fazer com carne seca, com outra coisa, né? Tá certo. Mas a gente vai fazer isso aqui. Esse aqui é o coentro que a gente usava. É o mesmo coentro que vocês mesmo usavam? Mesmo coentro que a gente usava. Você chamava de coentro ou tinha outro nome isso aí? Não, é coentro mesmo. Essa era é minha coentro. Mãe, coitadinha da minha mãe, a gente tinha uma plantaçãozinha lá no fundo, né? Uhum. E ela fazia isso aqui, tio. Ô, seu Nelson. E vou fazer isso aqui pra provar pra você. Hoje nós temos tanta comida boa, né? Eu vou... Fazer pra mostrar. Esse peixe vai ficar com o seu tempero também, das suas lágrimas, vai ficar, viu? Vai ficar com as suas lágrimas, vai ficar mais salgadinho. Vai. O senhor falou pra mim depois, que... Depois eu vou fazer outra coisa que a gente comia também, né, Chico? Aham. Uhum. Então, é a sopa d'água, Sopa, né? D'água, é. Sei lá, né, Chico? Muitas vezes, o mundo dá tanta volta, né? Que muitas vezes a gente... Pode voltar no passado. Né? Pode ser que uma hora vai ter que precisar comer isso aí, né? Tem um mundo, uma roda gigante, tanto ela vai como volta, né? Uhum. Então. Agora, o senhor estava falando para mim que o tomate tinha que ser verde. O tomate era verde, a gente tinha um pezinho de tomate no quintal e fazia o tomate verde. Mas isso era porque a preferência da mãe, não? Era o que nós tínhamos. Tá, mas às vezes o tomate não ficava vermelho. Não, não dava nem tempo para ficar vermelho, Chico. Assim. Entende? Vocês queriam garantir que o tomate ia ficar para vocês e o bicho não ia comer, mesmo, então. Isso mesmo, eu vou fazer isso aqui, vou mostrar para você como é que era, né? Tá bom. Vamos lá, seu Nelson. Vamos lá, eu vou botar primeiro. Tô gostando que essa receita vai ter emoção. Já tá tendo. A gente, né, Chico? A gente nunca quer voltar no passado, né? Né? Não sei, eu gosto. A gente quer mostrar o passado. Seu Nelson, os meus vídeos é voltando no passado direto. No passado. Então eu vou te mostrar pra você a água. O que era um peixe com... Porque hoje o pessoal faz um peixe com banana verde, ele faz... Mas o de vocês era na panela do quê? Era uma panela simplesinha, sem cabo. De alumínio? Né? Era uma panelazinha simples, sem cabo, panela maior. E ele ficava azul, não? Ficava, vai ficar o azul marinho, esse é o azul marinho. Porque tem gente que fala que pra ficar azul tem que ter um negócio de ferro. Não, é de ferro. Não é isso? Não, ele vai ficar azul marinho. Então primeiro o que nós vamos fazer aqui? Primeiro nós vamos colocar a banana. Banana. Aqui, ó. Banana aqui. As bananas inteiras, não corta banana ela. Inteira, não corte, porque essa banana logo vai pro prato e vai amassar ela. Ah, tá. E você esqueceu de falar da farinha de mandioca, não vai no fim? A farinha de mandioca vai no pirão. No fim? Tá, é um pirão. Bom, isso aqui só vai entrar depois, Chico. O que é? Isso aqui. Ah, o tomate e o coentro. Isso aqui só vai entrar. Eu vou fazer uma demonstração aqui pra você. Nós não vamos fazer um... O senhor vai pra, a demonstração é pro senhor, mas eu vou comer. Você vai comer, Chico? Claro que eu vou comer, seu Nelson.
O senhor acha que eu vou. Um peixe desse eu vou jogar fora? Eu. É que eu falei pra você, hoje eu não vou comer porque é o meu passado. Dói muito pro senhor comer isso aí. Dói, até dói muito. Dói, sente que o nosso amor. Mas como... Pode vir aqui, dona Sônia. Não, mas como o mundo, a gente, o mundo é uma roda gigante, eu não posso dizer que dessa água eu não vou beber. Isso, agora gostei. É? Hoje o senhor não quer beber, mas. Hoje eu não quero beber. Pode ser que uma hora o senhor precise. E vai beber com satisfação porque vai alimentar o senhor, né? Isso agora eu gostei. Essa foi a vida da minha infância, Chico. Por isso que o Chico tem hora que a gente fica. Emocionado. Emocionado, né? Porque olha aqui, tá vendo? Isso aqui, Chico, nós fazíamos tudo no rio. Nós tínhamos uma bica d'água, Chico. E jogava tudo no rio, isso aqui. Mas vocês não tinham porco? Não tinha nada, Chico. Só tinha galinha. Vamos deixar essa água ferver, Chico. Vou tampar ela, ela vai ferver. Tá bom. A hora que ela estiver fervendo, eu vou colocar o peixe, o tomate, o sal e o coentro. Sim. Então ela vai ferver. Entendeu? Dona Sônia, a senhora tá brincando, mas ele tá chorando, sabia? Não. Tá escutando? A senhora já viu ele chorando? Não, coitado. Só quando meu filho morreu, né? Uh-huh. Aí ele chorou bastante. Ele sentiu muito, muito. Agora eu vou viver no meu passado de infância, né? Nossa, mas você. Ué, então você não faria, não, né? Não. Mas ele tá falhando. É, mas você tem que mostrar pro presente o quanto que você, né? Eu tô achando bonito ele chorar, Dona. É, eu tô achando bonito. Quanto que ele. Quem é que não chora, né, filho? Quem é que não chora, isso aí. E diante das câmeras. É. Muito bem, isso, né? Eu quando chego lá na terra do meu pai que. Só também chora. O trem eu já começo. Não, Chico, porque tanta comida boa que hoje existe, que a gente faz, então eu lembro, né? A gente lembra do passado meu, dos meus irmãos, que nós passamos, né, Chico? Não era, coitado do meu pai, ele não tinha nada. A única coisa que ele oferecia para nós era isso. A única coisa que ele oferecia, minha mãe, coitadinha. Mas você falou da sua mãe? É, minha mãe, meu pai, coitadinho, o que ele oferecia para nós era isso. Era o meu pai, ele pegava um olhinho e falava pra minha mãe, põe a banana no fogo, põe a água que eu vou buscar um peixe para comer. Ah, era assim? Era assim. Uhum. Entendeu? Não fez igual você, né, Nelson? É, ele ia lá, largava a linha dele lá e matava mesmo. Eu matava o peixe e trazia para nós fazer isso aqui. A banana já estava. E no tempo que estava fervendo a banana, ele ia lá, pescava o peixe e trazia. É, não, ele pescava o peixe, trazia e a minha mãe já estava com a banana fazendo descascada. Fazendo molho. É. Não, minha mãe já estava com a banana descascada. Eita. É, era a vida que a gente, Chico, tinha muita fartura. Mas não tinha os meios Não tinha dinheiro, não tinha como pegar o peixe. Entendeu? Então a gente comia aquele peixe que tinha. E o peixe bom tinha que vender, para arrumar um dinheiro, para comprar uma farinha, para comprar um... Porque nem todo dia nós tínhamos farinha. O senhor Nelson tirou água quente e jogou água fria. É? Ah? O senhor tirou água quente e jogou água... Não, eu vou ter um pouquinho de água fria, mas porque está pouco. Vou deixar ferver a banana, porque se você colocar o peixe... Ele dissolve. Ele vai dissolver. É. Então a banana tem que amolecer para não colocar o peixe. Isso aqui vai ficar um azul marinho. Legal. E fica verde. É. Bom, então, porque eu vou outra um negócio pra benzer aqui, ó. Ali, ó. Um negócio ali. O padre Gabriel botou um negócio pra benzer na geladeira. Ai, Gabriel, você vai botar mais? Você, viu, menino? Essa aqui é uma sardinha, Chico. Ah, tá. Sardinha pra outra coisa. Então, aqui, eu vou ter fazer outro lado. Como assim? O que é isso aí agora? Isso aqui é uma sardinha. Ah, mas não é? Não é porteriazinha, né? Esse, mas não vai cozinhar junto esse? Não. Vai que bonitinho. Essa sardinha, geralmente... O dois, deixa aqui, senão você não escuta o seu Nelson. Essa sardinha nós fazia assada. Gonã! Essa sardinha que a gente secava e fazia sardinha assada. Eu vou fazer o contrário, eu vou fritar ela e depois vou fazer uma outra parte pra você ver. Como é que vocês secavam ela e depois assava? Ela secava porque não tinha geladeira. Então quando pegava muita sardinha? Não, a gente pegava um pouco de sardinha e assava, secava. Tava sal, ia pro sol e secava. Entendeu? E depois nós fazia ela assada. Só que hoje eu vou fazer a diferença.
Hoje eu vou fazer ela frita. Mas aí eu quero saber, como que era o fogão da mãe, seu Nelson? Era fogão a lenha. Fogão a lenha? Tinha fogão a lenha. Mas tinha uma chapa que nem tem tinha, hoje? Tinha, tinha uma chapa de fogão. A minha mãe, coitadinha, ela fazia um bolinho assim. Aí ela tinha o fogão, ela tirava toda a cinza do fogão. Aí pegava uma farinha de milho, que eu vou até mostrar tudo. Já que nós estávamos fazendo... Já que o senhor mergulhou no passado, né? Olha aqui, aqui eu tenho a farinha de milho. Ah, vocês usavam farinha de milho aqui? Usava farinha de milho. E de mandioca também? E de mandioca. Ela batia essa farinha de milho, socava e fazia um bolinho de fubá para nós. Como nós não tínhamos forno... Aquele bolinho que você tá fazendo com a mão? Não. É outra ela coisa. Ela fazia um bolinho batido com ovo da galinha que nós tínhamos lá. Aí ela pegava a farinha de milho, batia, socava, porque não tinha mão, não tinha nada. Socava, fazia uma farinha de fubá, colocava um ovinho, batia também, fazia um bolinho. Colocava a forma no fogo, e a brasa e a cinza jogava em cima da forma. Entendi. Você tá falando para fazer o bolo para nós comer. O bolo assado na brasa. Assado na brasa. Tá, entendi. Na panela, dentro da panela. Dentro da panela. Agora entendi. Tá. Aí o que ela fazia? A gente tinha um copo mais ou menos igual esse aqui. Olha que colocava aqui. E colocava a massa aqui. Ah, pra ficar com um furo no meio. Isso, pra ficar com um furo gente, no meio. Gente, eu nunca pensei de fazer assim, olha que legal. Você vê? Eu sempre faço. A senhora faz assim? Quando, quando não tem forma redonda, furada. Ela colocava, colocava isso aqui, colocava a massa aqui. E botava a tampa. Com um pouquinho de erva doce em cima, colocava a tampa, cobria com cinza. Tá. E brasa. E a brasa e fazia um bolinho de fubá pra nós. A erva doce vocês compravam ou tinha? Não, tinha no quintal. Tinha no quintal. A erva doce nós tinha no quintal, entendeu? Legal. Então o tempero que vocês tinham no quintal? É. Coentro, erva doce. Isso, coentro, erva doce nós tínhamos. Manjericão tinha? Não, alfavaca. Alfavaca. Alfavaca usava no cação. No cação. Quando meu pai pegava um cação assim, na rede, aí ele limpava o cação e ia fazer esse processo aqui. No cação. Usava para fazer peixe. Mesma coisa que mesma daqui. Coisa. Aí ele pegava e colocava alfavaca e o peixe. O nós peixe. Estamos fazendo com sororoca. Essa sororoca é um peixe macio, né? Não é até nem é um peixe próprio para fazer com isso. É, né? Porque... O tomate um tomate verde. Eu vou fazer aqui para você que para ver. Eu comprei um tomate verde para fazer isso, só que ele é mais duro. Então, esse tomate não dava muito bicho aqui quando vocês plantavam? Não dava, porque ele sempre a terra era ruim, o tomatinho era pequenininho, né? Mas era desse tomate ou era daquele pequenininho? Não, é desse mesmo. Era desse mesmo, não é o cerejinha, né? Não, é não. Um tomate mesmo desse. Tá certo. Então agora eu vou fazer pra você, Chico. A sardinha. A sardinha. Eu vou fritar, porque essa sardinha não tinha. Era assada. Era assada na brasa. Era assada a partir da seca, né? Isso. Você quer acender aqui pra mim, mãe? Eu sou apertado. O primeiro. Assando você com isso aqui, eu sei muito. Não acredito. Então, Chico, a vida minha foi. Essa foi a minha vida da infância, entendeu? Hoje nós temos tanta comida boa. E talvez não temos nem apetite. Né? Eu vou ter apetite para comer o peixe. É, você não sei se vai comer. O depois peixe eu vou azul. Fazer para você uma sororoca que a gente depois que foi chegando mais adiante, que a gente começou a trabalhar, a gente começou a inventar um outro tipo de comida até onde eu cheguei hoje. Entendeu? Ah, tá, é a evolução. É a evolução. Você vê que até hoje que eu cheguei. Até chegar o caiçara moderno. É. Então eu vou começar para você o princípio. E o fim? O fim eu já mostrei. O fim eu já mostrei. Não, o fim ainda não acabou, você está vivo ainda, seu Nelson. Não, o fim da comida, o fim da comida. O fim da comida. Então, hoje a gente usa óleo, Chico. Mas e antes era o quê? Hã? Antes era o quê? Antes era na brasa, não tinha, não. Era banha. Banha de porco? Era banha pra temperar feijão, temperar arroz. Mas vocês comprava banha? Sim, a gente ia na venda comprava 200 gramas de banha, um pedacinho assim.
E tem que render bastante. No dia que tinha dinheiro. Quando não tinha dinheiro, não ia comprar o quê? Não tinha dinheiro. O homem da venda não vendia fiado, só não tinha nada para pagar, como é que ele ia vender fiado? O Maciel não tinha chegado ainda? Não tinha dinheiro, meu pai tinha vergonha, meu pai era um homem muito simples. Ele tinha vergonha de ficar devendo? Tinha vergonha, meu pai sempre foi um homem assim, tinha medo de polícia, tinha medo de tudo. Entendeu? E era assim, eu não vou nem fazer isso aqui na farinha de trigo. Porque vocês não usavam na farinha de trigo? Ah? Vocês não usavam farinha de trigo? Não usava, Chico, não existia. Aí é... Ô, seu Nelson, quanto tempo que essa banana tem que ficar fervendo aí? Ah? A banana? Ah, vai ficar um tempinho bom, Chico. Tem que ficar um tempinho bom? Até a banana amolecer. Até amolecer? Até amolecer. Esse vai ser o azul marinho. Tá. Hoje, o pessoal hoje faz o peixe mais modernizado. Uhum. Ele põe coentro, põe cebola, põe tomate, põe tempero, põe... E faz o peixe com banana verde, mas... A vida real, o peixe com banana verde, era isso que eu vou fazer. Era isso que você vai fazer. E essa cebola que está cortada aqui, para que é? Essa cebola eu vou fazer outro prato. É outro prato? Que é a sororoca cebolada. Gente do céu, mas eu tô perdendo até a conta de quantos pratos você vai fazer para mim. Vai ter o azul marinho, vai ter a sardinha frita. Vai não, ter a sardinha vai ser uma sopa d'água que eu vou fazer para você. Ah, sardinha é sopa d'água. Eu vou fritar, que eu não posso assar porque já não tem. Tá bom, é como se fosse a sopa d'água. Isso, como se fosse a sopa d'água. Tá bom. Entendeu? Então eu vou fazer ela frita, a gente fazer uma comparação. Entendeu? Entendi. É assim, hoje minha vida foi a minha vida, a minha infância foi isso aí. Não, é a minha, do Ascendino, que o Ascendino contou pra você, entendeu? Vocês eram todos no mesmo padrão de vida. Na verdade, entendeu? Tudo aquilo que ele contou pra você, eu era vou verdade. Mostrar pra você o que eu vou fazer. Tá bom. Entendeu? Então a banana já tá fervendo. Tá. Entendeu? E ela ainda não tá mole, porque essa banana precisa ir pro prato. Ela é pro prato macia. Macia. Tá. Pro prato macia. Essa água aí não tem sal, não tem nada. Não tem ainda. Ainda não. Ainda vai o sal aqui. Agora que eu colocar o peixe, eu vou colocar o sal. Tá. Agora, Chico, essa é a vida de todos os caiçaras. Porque chegaram numa idade avançada, eles passaram por isso. Então, seu Nelson, e a sua saúde, como que ela é hoje? Minha saúde é boa, graças a Deus. Então. Eu não sei, né, Chico, porque a gente... Pode ser que essas comidas naturais que o senhor comeu, contribuiu para a sua saúde também, né? Eu não sei, Chico, porque hoje a comida tem muita substância, né? Então, é isso que eu tô falando. Tem muita substância. E aí, muita vitamina. O café, você vai tomar um café da manhã hoje, tá recheado. Eu já não como isso porque eu não fui acostumado com essas coisas. Entendeu? Seu café da manhã é o quê? O meu café da manhã é um pedacinho de pão, uma farinha de milho, um ovo cozido e acabou. Não, e café preto, né? Café preto. Hoje eu vejo essas crianças aí, Chico, comer tanta coisa que eles têm e que a gente nunca teve isso aí, né? Nós nunca tivemos isso aí. Coitado, não porque nós não tivemos, mas porque os nossos pais não tiveram condições de dar para nós. Entendeu? Então, eu queria que meus pais hoje fossem vivos para me dar para eles aquilo que eles não puderam dar para nós. Então, isso que eu queria, mas infelizmente não deu tempo, né, Chico? Mas a gente pode oferecer essa comida para eles. Eu vou oferecer isso para eles, porque, né? A intenção, na verdade, né? A intenção deles, Chico, era tratar nós bem. Sim, mas, eles deram aqueles que puderam. Muitas vezes a gente tinha muita terra. É. Muita terra. Então eles pensavam que ia vender as terras para dar uma melhor de vida para nós, o que foi o contrário, porque se nós tivéssemos a terra, hoje nós estávamos ricos. É, foi o contrário, né? Foi o contrário, mas a intenção deles foi uma intenção boa. É que naquela época era onde eles podiam arrumar dinheiro, né? Isso. Vendendo a terra. Vendendo a terra.
Só sardinha aqui, Chico, nós vamos fritar, mas essa sardinha aqui... Faz de conta que é sardinha salgada. Salgada, é uma sardinha que a gente vai falsificar ela. Falsificar. Falsificar, porque... Tudo bem, a gente aceita. Isso aqui era pra ser assado na brasa. A gente aceita. Entendeu? Mas como o Diego não tem fogão, não tem nada, nós vamos fritar ela pra mim fazer a demonstração pra você. Entendeu? Vai lá, dona Bahia. Só eu, né? Só eu. Por que não pode ser essa travessa aqui, seu Nelson? Não, essa aqui é feito numa cuia. Ah, aqui, ó, quase me mordeu. A gente fazia isso aí numa cuia. Vocês faziam na cuia? Porque a gente não tinha nem prato, Chico, na verdade, nós não tinha prato. Eu não tenho vergonha de dizer, não. Mas a gente tem que ter orgulho disso aí. Eu tenho vergonha de dizer, Chico. Seu Nelson, porque... quando eu pergunto pra mim se eu, não sou, se eu sou caipira, eu gostaria de dizer que eu sou caipira. Eu não tenho vergonha de dizer, porque não, a minha vida, eu passei isso. Por que é que eu vou esconder? Por que que eu vou esconder? Então, eu queria aquele baiacu que eu vou fazer. Mas peraí. Tá naquele ali que você guardou o cabelo. Vamos terminar esses primeiros, vamos seu Nelson? Porque senão eu fico tudo confuso aqui. É por série, né? Ele quer mostrar tudo de uma vez. É. Tá vendo, Chico? A sardinha já tá quase boa. Nossa, a sardinha tá esturricada aí. Não, mas eu gosto de peixe assim, sabia? Esse aqui que apaga? Não, o outro. Esse? É. Aceitou. Ok. Agora, se a gente fosse fazer a comida... de hoje, a gente vai colocar um guardanapo, mas como nossa, não é comida... Nossa, eu pensei nisso. Mas é a comida antiga... Não, não tinha guardanapo, né? Não existia, Chico. Vocês botavam, uma, vocês botavam na cuia isso direto? Na cuia. Então, isso aqui, Chico, olha aqui. Olha, essa é uma parte da vida. Uhum. Então, o que é que vai aqui? A gente vai colocar um... Nelson, você não vai ter um infarto, né? Não, pelo contrário, dona Sônia. Não, você tem que fazer isso vai... alegria, Nelson. Não, não, tá certo, ele tem que chorar mesmo, é isso aí. Isso vai ajudar a saúde dele. Isso aqui, Chico, qual é aqui? Isso aqui é a janta nossa, Chico. É isso aí, seu Nelson, não se segure. É bom chorar, dona Sônia, isso aí ele bota pra fora um monte de coisa que isso tava presa aí. É a nossa aí. Janta. Essa hora sim, não tinha muita luz, né, que nós temos hoje, né? Essa hora é seis e pouco, é né? É isso aqui, Chico, é. Isso é a sopa d'água? Essa é a sopa d'água, Chico. E eu vou comer, senhor Nelson. Será, Chico? Vou comer, faço questão. Mas por que que não seria quente? Nossa, Chico, tanta comida boa. É, por que que não seria quente é uma boa pergunta, né? Não. É. Era fria? Era fria. Porque acho que ele engruvinha tudo, né, se botar quente. É, era fria, com essa sardinha aqui, ó. Isso aqui... Ah, entendi. Seu Nelson, o senhor não acredita, mas eu tô com apetite de comer isso aí. Você, Chico, eu... À vontade, né, você vai falar pra mim, né? Coma. Não, eu não aconselho você comer. Não porque... Nossa! Tanta comida boa que eu fiz pra você. Você vai comer a sopa d'água. Eu só aqui... A dona Sônia vai filmar eu ou não? Não, isso aqui é um mostruário. É só... Não, eu vou comer. Não, eu vou fazer a banana verde. Faz favor, é só olhar na minha cara aqui. Seu Nelson, como que... Tem outra cadeira aqui, não? Tem outra. Bota aqui. Valeu. Seu Nelson. Como que chamava seu pai e a sua mãe? Benedito Canuto de Góes. Seu Benedito e a dona... Deusdedita Antônio do Nascimento. Dona Deusdedita, isso aqui é uma homenagem que o seu filho está fazendo para vocês. Ele está agradecendo tudo que ele comeu, todo o amor que vocês deram. Está aqui presente nessa receita que ele fez com a senhora, para vocês. Tá bom? É. E olha, ele não quer comer, mas eu vou comer com muito prazer, porque eu sei que essa comida é saudável. A sua irmã também comeu, não tem sal nenhum, gente. Mas tá ótimo. Né, Nelson? Não, não come muito não, porque tem mais coisa pra você comer. A sua irmã também comeu. Comeu, né? Minha irmã também comeu, sabe? Come pouco, tipo, porque tem mais comida. Dona Sônia, isso aqui é uma delícia. Você sabe o que acontece, gente? A gente tá acostumado a comer essas comidas com esses temperos artificial. E a gente esqueceu que isso aqui é bom. E o meu corpo, ele sabe que isso aqui é bom. É, né? Isso aqui é farinha de mandioca pura com água. Essa farinha aí, Chico, foi veio de capixaba. Ah, de capixaba. Farinha pura. Não é de supermercado. É.
E mas, o peixe? Você come só um pouquinho, porque tem mais coisa pra você comer mais tarde. Mas, ó, John Nelson, obrigado. Entendeu? Valeu todas as lágrimas. É, isso aqui é só pra mim, é um mostruário que eu fiz pra você da minha vida. Esse aqui é... eu falei pra você que eu ia fazer, pra você a vida do presente e a vida do passado, né? Então eu estou mostrando pra você isso aqui foi do passado. O seu mostruário estava muito gostoso. Entendeu? Agora eu vou fazer outra, vai ser o peixe com banana. Esse aqui é sopa d'água. Esse aqui, Chico, nós comíamos, nós tínhamos que comer antes de anoitecer, porque nós não tínhamos iluminação. Ah, tá. Entendeu? Então nós comíamos isso aqui e ia dormir. Era a comida que nós tínhamos, Chico. Isso aqui, ó. Nós comíamos isso aqui e ia dormir. Aí, Lourenço, você viu o que o vovô comia? É, tá. É? Você não quer experimentar? Nem um pouquinho botar na boca? Na dica? Isso aqui eu vou fazer, eu fiz tudo, eu só que eu reservei tudo pra me mostrar pra você. Não foi pra você pra comer, não foi pra nada. Pode ser. Mas eu vou comer todos os que o senhor fizer. Ser, menos o baiacu que eu não vou comer, não. É aquilo que eu falei pra você, né, Chico? Muitas vezes a pessoa vê a pinga que o cara bebe, mas não vê o estômago que o cara leva. Né? Então, você chegar onde nós chegamos. Passou por aí. Passamos tudo isso aqui. Isso foi o início da minha juventude, da minha infância. Legal. Entendeu? Então. Dona Bahia, experimenta. Não, obrigado. Isso aqui é outro prato que eu vou preparar pra você. Opa, tô vendo pimenta agora aí. Não, tem mais surpresa. Então vocês tinham um pé de pimenta lá em casa, sempre? Nós sempre teve, pimenta sempre teve. Mas... pimenta, favaca, coentro, sempre nós tivemos. E que pimenta que era, seu Nelson? Essa pimenta é malagueta. Era malagueta. Malagueta. Não tinha essa cumari, não? Não, tinha, mas não tinha. Era... essa... meu pai, ele achava que essa pimenta era muito ardida, então não tinha. A malagueta. Tem outro nome, né? Ah. Não, tem a pimenta malagueta, né? É, essa é a malagueta. E essa que vocês tinham essa lá? Essa é a malagueta, essa que nós tínhamos lá. Então, o nosso... A camari, como é que é? Eu chamo cumari. Cumari é só verdinha, né? É, mas ela fica vermelha também. Fica? Fica. Ah, pensei é cumari, não. Cambari, a turma chama. Cumari. Cumbari, é. Varia, depende da região, né? É. Hoje, nós temos tanto tempero na geladeira. Eu vou mostrar ó, a geladeira do seu Nelson. Olha, lá. Olha aqui. Olha lá, vou mostrar a geladeira do seu Nelson. Já tá vazia. Já tá vazia? Olha aqui como ela tem o Chico. Tomate, a gente tem. Abacate. Deus. Tem muito coisa aqui. Eu ia comer nem abóbora, tempo cebola. Esse, irmão. É cenoura, pimentão. Temos tudo pra fazer. Boa noite, irmão. Entendeu? Boa noite. Infelizmente, primeiro, nós nem geladeira tinha. Tinha que salvar o peixe para comer. Isso aí, Chico, é o outro lado da vida que eu ia falar para você. Eu ia mostrar para você. Tá mostrando, né? Tô mostrando para você. Bom, agora o que que é mesmo? Eu já tô perdido, seu Nelson, de novo. Não. O que que é? Agora vamos fazer o peixe. Qual peixe? O peixe com a banana verde. Ah, é? Tá, mas é que o senhor tá cortando limão, né? Não, eu tô cortando porque eu vou na hora de nós fazer. Porque eu me perco. Deixa um pouquinho amolecer aqui. Não tá mole ainda. É, não tá você mole. Você molha com o meu, irmão? Eu vou fazer aqui. Que delícia. É? Nossa. Deixa eu vai entrar o sal. Nunca vi. Não tem tempero nenhum aqui, Chico. Não tem nada de tempero. Tá. É a banana, a e água. E a água. E agora o sal. E o sal. Você sabe fazer? Sim. É? Bom, faço do jeito. É. Banana. Esse aqui, Chico, é o azul marinho. Então o que é que nós vamos fazer agora? O peixe? Ah, agora vai o peixe. Que esse aí é sororoca, né? É sororoca. Vou colocar o peixe. Verdade. E a farinha. E a água fria. E vamos colocar o tomate. Esse tomate era para ser tomate verde. Mas não temos, vai... mais verde que esse. Mais verde. Vai mais verde. Ah, era mais verde. E aí nós vamos colocar o coentro. A gente não tinha nem... cortava assim, Chico. Cortava com a mão. Cortava com a mão. Legal. Você vê que já está ficando meio azulado, né? É, todos os cozinheiros falam, eu nunca vejo muito bem o azul. Não sei se eu sou daltônico. Ô, seu Nelson, posso parar um pouquinho? Pode falar. Ô, Simão, eu quero propor uma coisa para você. O seu Nelson está me fazendo as comidas de antigamente.
Sim. E ele falou pra mim que ia fazer só de mostruário, só pra ver. Eu estranhei, né? Mas é a verdade. Porque ele não quer comer, porque essas comidas lembram um tempo muito sofrido pra ele. Aí eu ofereci pro Lorenzo, ofereci pra dona Sônia comer. Ninguém quis comer. Certo. Você quer experimentar a comida que eles comiam antigamente? É, claro. Eu sabia que você ia querer, por isso que eu ofereci pra você, ó. Ó, isso aí é uma sardinha frita que eles faziam, era seca, né? Na verdade, com sal, mas ele fez frita. E tem farinha de mandioca com água. Eu quero que você fale, eu não vou falar nada. Você não escutou o que eu falei. Eu quero que você me fale. O que você acha dessa comida? Ruim, né, Chico? Fica quieto, seu Nelson. Horrível. Muito bom, Chico. Na verdade, pra mim, maravilhoso. Por que você achou bom? Coração. Por que você achou bom? Eu sei que você não vai mentir. É, pô, assim, pelo tempero, né? A farinha também com a água. Não sei como foi feito aqui, que foi água. Não, é só quente. Tem água e farinha. Então dá um sabor maravilhoso, por isso que é mais. Pois e também é. Tem uma história por trás disso aí, né? Sim, é, sem contar a história, eu sinto assim que tem um sabor de coisa natural. Natural mesmo. Que não tem, não esconde nenhum nada o gosto. Então você sente o sabor dos alimentos. E mais que isso, eu sinto que isso me alimenta. Com certeza. Me alimenta muito. Porque é uma comida que parece que tá mais próxima da natureza do que qualquer coisa industrializada. É verdade. Né? Verdade mesmo. É, legal. Verdade. Obrigado pela sua opinião, Simão. Mas, maravilhoso. Olha lá, seu Nelson. Ele comeu e tá continuando a comer, tá vendo? Não, se deixar aqui... É, então pode comer. Eu nem sei, eu nem vou perguntar, eu tenho até vergonha de perguntar o que seu Nelson ia fazer com isso. Então é melhor você comer mesmo. Muito bom, Chico. Legal. Maravilhoso. Obrigado, Simão. Nada obrigado. Você gostou, Chico? Claro que eu gostei, você viu que tem mais, né? Gente que gostou. Esse aí o que é, seu Nelson? Esse aqui eu vou temperar agora, eu vou provar pra você. É sororoca com cebola? Não, esse é o baiacu. Esse é o baiacu. Esse é o meu jantar. O senhor não gosta, né, seu Chico? Não. Não, não é que eu não gosto, é que eu tenho que viver mais, então eu quero arriscar, entendeu? Entendi. Meu, eu tenho uma missão... Por causa daquela... Não, o povo fala, isso aí é perigoso, né? Ó, Chico, que tá a prova aqui, ele tá fazendo por livre e espontânea vontade. Filé de baiacu, que é assim, é lenda, né? Filé de baiacu. Sabe o que eu gosto de fazer, Chico? Ah. Eu gosto de fazer assim, um limãozinho, sal e pronto. Isso, aí gostei, natural, é. Natural. Vai fritar no óleo, não? Vai fritar, igual a sardinha. Isso, primeiro mas eu vou fazer você vai colocar naquela frigideirinha só, né? É? Você vai colocar nessa frigideirinha? Não, é melhor pegar uma frigideira maior pra me fritar a sororoca, depois eu friso o baiacu. O baiacu você vai comer, né? O baiacu eu vou comer. Ô Simão, não foge não, que vai ter, vai ter o peixe azul marinho também. Eu tô aqui no peixe aqui, ó. Olha lá, ele tá comendo. Não sei se eu vou experimentar, eu vou tô comendo. Não, mas fica à vontade pra comer, porque, como eu te falei, eu nem sei o que ele ia fazer com esse peixe, viu? Chico, mas fala pra você, é muito bom, cara. Não é gostoso, gente? Maravilhoso. Isso aí é comida que nutre a gente. Você que já foi trabalhador rural. Na verdade, Chico... Isso aí era uma comida... Botar uma florzinha. Que era o que o nosso pai oferecia pra nós, Chico. Sim. Não tinha. Você acha que o seu pai ia dar uma comida ruim pro senhor, seu Nelson? Não ia. Isso aqui não tinha luz. Essa hora nós já estávamos ligados, dormindo na cama, porque não tinha luz, não tinha nada. Era lamparina, tinha que apagar cedo, porque não tinha querosene, era aquele... Era o óleo da tainha queimando. Óleo da tainha. Aí se acabava de noite, o óleo da tainha, como é que nós ia fazer, meu Deus? Aonde que ia buscar umas cabeças de tainha? Era uma vida sacrificada. E nós tão conseguimos vivo. Sobreviver nessa vida. Entendeu? Vai fritar. Então, eu tava falando pra você, Simão. O outro agora que ele tá fazendo é o peixe azul marinho. Você vai estar convidado a repartir comigo também. Ah, que é o azul marinho legítimo, hoje. Caiu no meu Não é cobaia, ele tá gostando, gente. Ô Chico, pode falar uma coisa. Ah. Isso aqui, essa comida aqui do pessoal aqui do Batuba, aqui, né? O pessoal caiçara aqui, na verdade, não foge muito da nossa região. Eu sabia. Não foge. Eu sabia, né? Seu sacrifício, o que tinha pra fazer era aquilo, pra comer era aquilo, e se virar com aquilo e é maravilhoso. Sim. Até hoje, estamos aí todo mundo, pai, graças a Deus vivo. Saudável, né? Saudável, graças a Deus. E comendo esse tipo de comida, sim. É por pode isso ser que muda alguma coisa, tempero, né? O jeito de fazer. Mas não foge muito.
Não foi. Você tinha farinha de mandioca lá, né? Tinha, tinha não, tem até hoje, mas na época tinha também. Secava carne também? Secava, seca até hoje. Pronto, então é isso aí. Era aqui é peixe, lá é carne, né? É. É porque na época não tinha geladeira, tinha que secar a carne, pra não estragar, na verdade, né? É. Pois é, isso aí devia ser uma comida que é usada na viagem, porque carne seca e salgada não vai estragar. A farinha seca pode levar também que não vai estragar. Na hora de comer, joga uma água e come. Tá na viagem. Tá na viagem, tranquilo. Você vê, é comida de viagem. Uma porque não tinha geladeira. É. Você colocava pra secar ali, né? Pra comer durante o dia, o mês, né? É. Assim. Ou também pra comer na viagem, fazer um trabalho fora, né? Que, sim. Pra não estragar. Já leva. Eu vou ficar, por exemplo, 6 dias fora de casa. Levar colocava ali, colocava na... É mais leve, porque mais não leve, tem água. É levinha, é. Não tem água, tá seca já. Não estraga. Né? Não estraga. Legal. E eu te falar, e saboroso. Saboroso, bom, né? Bom. Ufa, arrumei um aliado. Maravilha, mas é verdade, maravilhoso. Aqui, ó. Aí, seu Nelson. Desculpa sair da... Não, o senhor é o ator principal. Já tá, o peixe já tá cozinhando. O peixe já tá cozinhando, tá quase pronto. Esse aqui você vai provar, se você quiser gostar. Azul. Mas o senhor ligou esse aqui? Tá tudo ligado. Já ficou azul? Não ficou azul, porque geralmente, quando a pessoa fazia o peixe com azul marinho, ele tinha uma outra qualidade de banana, que era banana Santo Mé ou banana Nica. Nós colocamos um. Mas outro ela tipo. Não era com casca? Não, com casca não, vai comer a banana com casca. É, eu já ouvi não, falar. Ela já tá azul marinho. Esse é o azul marinho. É o máximo de azul que vai ficar esse aí? É o máximo de azul que vai ficar aqui. É azul com marinho. Fala o quanto que tá de azul, dona Sônia. Não precisa falar, já vi. É que eles, de primeiro, hoje, Chico, eles fazem uma comida mais sofisticada. Põe anil. Ele põe a banana, põe tomate, põe cebola, põe um monte de comida. Mas a comida verdadeira nossa era essa. Era essa aí. Peixe com banana, sal, tomate, um tomate verde e um pedacinho de coentro. Mas já tá pronto isso aí, então? Já botou o sal, né? Já pôs sal. Agora é só cozinhar o peixe. Só experimentar pra ver se tá bom. É, só é a frigideira, vai queimar. Não. Você não quer parar um pouquinho aquela frigideira? Porque eu quero experimentar esse azul marinho, seu Nelson. Não, a frigideira eu vou fazer outro. Vai fazer o baiacu. Lava a colher, né? Fiquei salgado. Ficou salgado? É, mas aí. É, mas vai botar farinha e as coisas não pegou o sal. Mas como é a demonstração, né, Chico? Pode ser estragado. Ah, já deixou a garrafa de água. Nelson, pior é que a última. Vai comer, eu né? Vou comer, seu Nelson. Faça favor de me respeitar, vai. Lava. Vai comer mesmo, Chico? Nossa, eu e o Simão vamos comer. Será, Chico? Ele tá acreditando em nós, né? Não, só acredito. É gostoso. Claro que é, gente. Mas é só a água que tá salgada. O peixe e a banana não tá. Tá, porque é salgado, né? Nelson! Não, mas o caixara era assim. Nelson, você não lavou a colher? Não, o caixara era assim. Credo! Eu tô fazendo pra você o estilo caixara. Então tá bom, vai. Ai, Nelson, credo. Bahia, esse é o estilo caixara, que era assim mesmo. Você acha que nós ia ter torneira na nossa casa? É verdade. É? É. Eu tô fazendo pra você o estilo caixara. É, agora eu não posso falar nada, viu? Não tinha torneira. Agora eu vou ficar quieto. Bota o chapéu aí. Pega pra mim, ó. Opa. Um guardanapo que eu quero enxugar o peixe. Aqui, ó, filhinho, ó. Aqui, ó, nessa última porta. Ela manda, ela... Ah, mãe. Você tá botando mais água lá pra ver esse se sai é o sal? Filtro, né? É que o peixe já tava sal preso. Eu coloquei sal. Ah, o peixe tava sal preso? Tava sal preso. Ai, meu Deus, seu Nelson. O senhor conhece sal preso? Eu conheço, ele me falou ontem. Ah, né? Tá. Bom, então agora a gente vai experimentar sem pensar no sal, né? Você não vai comer esse salgado que tá, né? Baiacu. Tá estourando. Esse não é o baiacu? Não é o baiacu. Cara, eu tô perdido aqui já, não sei nem. Esse é sororoca. Esse é sororoca. É. Mas por que você quer mostrar essa sororoca aqui? Eu vou fazer essa sororoca cebolada, pessoal. Essa aqui era comida gostosa mesmo, Chico. Isso aí já é moderno. Fazer propaganda. É, e olha aqui, a gente usava a lata de massa tomate elefante. Nelson! Eu lembro.
Lembra? Lembra. Pra me achar isso aqui, eu rodei dois supermercados pra me achar essa. O elefante. Mas você não achou a lata? Não, não tem mais? Não achei, mano. Não existe mais. Será que não existe? Não, mesmo? Tem sim, Nelson. Eu acho que tem também. Não, latinha de... Tem? Lógico que tem. Se existe, é muito bem escondido nas prateleiras. Você não achou, né? Tem sim. É uma... Tem da grande e tem da pequenininha, que era antiga, né? Então essa aqui, Chico, já é mais uma comida mais sofisticada, né? Já tá bom, que a banana já tá boa, Chico. Então agora é desligar e esperar. Foi sal. Posso experimentar, o azul marinho? Não, vou esperar esfriar um pouco. Ai, meu Deus. Que ainda vai ter muito mais aí pra festa. Eu não aguento. Tá segurando o negócio, tá onde pesado. Que eu fui amarrar, meu avô? Tá pesado o negócio. Tá pesada a câmera aqui, seu Nelson. Tá aqui um bocadinho. Ah, acertou. Ué, como que ele acertou, acendeu fogo? O que deu? Isso aí é as modernidades, né? É modernidade. Depois você não vai contar o que aconteceu com a laça de tomate, Nelson? Não. Não. Por que não? É legal. Não vou contar, não. Por quê? Você tem vergonha. Ah, tá, entendi. É, não sei, tô chutando aí, né? Depois eu falo com o seu tio. É uma sororoca acebolada. Que pessoas aqui, porque a gente, a minha mãe, quando a gente não tinha muita coisa pra comer, ela jogava um ovo na água quente e fazia um pirão. Põe um pouquinho no sal, né? Né? É melhor nem pôr sal aí já. Não, aqui não vai sal, não. Pensa que tá sargado pra danar. É o homem vai beber a caixa d'água inteira. É, Chico? Vai acabar com essa água. Ainda bem que a caixa d'água tá cheia. A vida boa é essa aqui, né, Chico? Você fazer e dar risada. É dar risada. Eu, infelizmente, eu chorei até porque... Felizmente o senhor chorou, senhor Nelson, que é muito bom chorar. Você vai dormir melhor essa noite. A gente fica lembrando do passado, das pessoas que foram embora. Entendeu? Opa, acho que já deu, né? Já. Já vou servir lá na mesa pra você. Ah, vai ter que ser na mesa? É. Mas o senhor vai levar o azumarinho lá também. Vou levar tudo pra você. Eu vou comer ele mesmo desse jeito, eu vou experimentar. Vai comer também o salgadinho, mas você vai servir um pouquinho. Ah, vai e botou os pratos. Mas ela tá suja? Não tá suja, não. Isso aqui, Chico, nós nunca usamos guardanapo. Aqui é. Então vai sem guardanapo. Vai sem guardanapo. Eu vou fazer pra você a comida que a gente é. Do jeito que é. Do jeito que é. Isso aqui é um peixe muito gostoso, entendeu? Chico, agora a bainha vai esquentar. O que ela vai fazer? Não, eu agora vou fazer o queijo cebolado, tá vendo? Olha aqui que beleza. Esse Chico, aí que é a sororoca cebolada. Essa sororoca cebolada. Tem muita gente que não gosta, né? Mas. Olha aqui que beleza. Ah, isso aqui é o arroz, né? Ela nem nunca eu fiz isso aqui na minha casa aqui com ela, nós nunca fizemos isso, né, mãe? Não. Precisou vir uma abelha aqui pra você fazer. É, fiz isso aqui é uma demonstração, né? Ah, esse não é pra comer também? É, eu já tô entendendo que... Ah, seu Chico, o senhor vai sair daqui e vai conhecer ele. Os pratos tá lá já? Ah, sim, ela é verdade. Vai arrumar mesa lá agora. Agora nós vamos fazer um molho de pimenta. Gente, nossa, do céu, tem mais coisa ainda. É um molho... Não acaba isso? Isso aqui é um molho caiçara agora, Chico. Então, isso aqui era assim. Peraí, isso aí, que molho que é isso aí? É do peixe? É qual peixe malagueta. Que é? Mas qual peixe que é? Não, você não vai comer, senão você não vai nem conseguir. Meu Deus do céu. É, então essa é demonstração também. É, demonstração. Isso aqui é assim, olha aqui. Aí nós tinha... Ô, seu Nelson, tem uma frigideira no fogo ali, viu? É, já tá. É, já tá. Vamos fritar o baiacu. É, pra fritar o baiacu, só tô lembrando, senhor. Dá uma explosão. Não, é queimar o óleo, né? É, deixa que... Essa queimar é bom. Tchau, Chico. Aqui, olha aqui, ó.
Era assim que vocês faziam? Era assim que eles faziam. Então, já teve gente que viu a live e quer saber como que o senhor faz o molho de pimenta, aquele que a gente comeu. É. Mas não é. Mas eu quero que o senhor mostre depois o outro. É outro vídeo, não é nesse aqui, não. Não. Esse aqui é o molho de pimenta que a gente faz. Do jeito que vocês faziam lá. Né? É, esse era a comida nossa. Tá. Ah, que eles pediram, né? Eu vi. É. Hã? Eu vi a moça pedindo. O quê? Não, é outra coisa, pimenta. É outra coisa, seu Nelson. Ah, é outra coisa? É. Então, esse é o molho de pimenta, Chico. Então, esse, agora eu vou levar lá na mesa e vou quem fazer. Quiser que coma, né? Quem quiser que coma. Isso, no prato. Aqui é muito bonito. A gente tinha um limão, que era... Limão vermelho. O vermelho, mas não tem o vermelho, eu vou botar o outro mesmo. Então, eu vou lá pra mesa agora. Vamos. Quer que eu leve alguma coisa? Não, pode deixar que eu vou levar, que tá quente o negócio aí. Não, eu posso levar esse aqui, ó. Pode levar? Pode levar. Esse aqui eu levo. Então, esse aqui... Opa, lá. Aquele tempo nós não tinha essa frescura tudo de prato. Né? Eu vou fazer o que nós era. Aham. Uhum. O limão, assim. Vai comer esse limão? Claro que vou, Chico, tranquilo. Eu vou perguntar pro Gabriel só pra desencargo de consciência, mas eu sei a resposta. Você vai nos acompanhar, Gabriel? Ah, não vou dessa vez. Pronto, eu só sabia. Amanhã eu acompanho você. Tá bom, não, eu, amanhã eu vou acompanhar você. Come pouco porque tá muito salgado, viu? É assim. É tudo assim lá. Ô Simão, boa hora você chegou porque agora eu vou filmar você comendo. Cheguei na hora boa. É, você tem que lembrar que isso aí ele errou no sal, né? Então. Errou um pouquinho no sal, mas faz parte porque o sal preso. É. Coloca um pouquinho no peixe, aí de repente acaba esquecendo e coloca um pouquinho de sal a mais, né? Porque ele tava empolgado e emocionado. É. Ou ele tá apaixonado, né? Porque diz que as pessoas que colocam sal na comida. É, eu não quis falar isso apaixonado. Por causa que a dona Sônia está aqui do lado. É? Então. Ah, então. Eu estou apaixonado. Chico, esse aqui era o molho que nós tínhamos. Molho de pimenta. Hoje nós temos. Simão molho... gosta de pimenta, não gosta? Hoje nós temos. Hoje nós temos todo aquele molho que você viu, né? É. Alho cremoso. Alho cremoso e tudo. Então aqui é o seguinte, deixa eu. Cuidar com essa pimenta malagueta é meio forte. Então deixa eu tirar aqui e já vou explicar pra você como você come isso. Limão sabe, quero, né? Pode, eu sei. Então é a banana, você vai me galhar a banana. Só pra ver desfeito mesmo. Tá um pouquinho salgado, viu, Simão? Não, não tem problema. Tá porque o sal preso, né? Tô gostando, Chico, de ver o sogro servindo o genro. Chico, você vai comer mesmo? Eu vou, mas primeiro é ele. Eu quero que ele fale o que ele vai achar. Tem cara, isso, não. Aqui você vai amassar no prato. Assim. Essa era o estilo caiçara. Olha. Gente. Isso aí que o papai fazia. Pois é. Esse é o estilo caiçara. Filho. Olha como a banana ficou macia, tá vendo? Então, agora aqui nós vamos entrar o caldo. Mas não põe muito, senão não vai conseguir não. Comer. Não, o fogo tá certo. Eu vou fazer mais uma demonstração, né, Chico? Mas ele vai comer, seu Nelson. Não vai comer, não. Claro que só vai. Só um pouquinho. Nelson, deixa ele. Não, pode deixar. Não, eu vou fazer pra fazer tá toda a demonstração. Do jeito que eles faziam antigamente. Antigamente. Né? É. Depois você faz outro prato, Simão. Não, tranquilo, imagina. Ai, ai. Até que ficou uma luz bonita com essa lâmpada aí. Não vai comer, Henrique? Simão, lá não tinha, naquele tempo não tinha garfo. Então era... Não usava garfo, não. Não era garfo, senhor? Não usava, era só a colher. Ou a mão, né? Uma colher pra mim lá. Ou a mão, é melhor a mão, assim. Que bonito, né? Ai, é. Isso era a mão mesmo. Isso, era assim, era a mão, era você espanhava do jeito. Né? Entendeu? Não, eu tô fazendo aí o que nós vivemos. E é verdade, né? Nós vivemos isso, olha aqui. Um momento histórico. É. Então, essa. Era... A farinha com a banana verde, né, isso aqui. Essa era a nossa comida. Chico. Agora o que interessa, o peixe. Então, agora. Se você quiser comer o peixe, era isso aqui. Nossa. Limão, a pimenta bem ardida, que a gente botava em cima. Simão, e esse você? Aqui é o peixe com banana verde. Entendeu? Era na mão, Chico, isso aqui a gente era na mão, não tinha nada de. Se vocês gostarem, também tem que salgar, né? Tá, não, senhor. Tem o limão aqui, ué. Agora eu vou fazer o arroz e vamos comer com a sororoca. Eu vou pegar um pouquinho da pimenta. Não, pra mim não precisa nem arroz, eu como com farinha. Não. Hoje vai. Mas hoje não é igual antigamente. Não, agora eu vou fazer.
Deixa aqui. Agora você vai sentar aqui e fica quietinho. Eu vou fazer o fritado de baiacu agora que eu vou comer com arroz. Tá esse, bom. Viu? Mas espera aí que eu já vou lá. Você não dá tempo nem de gravar. Tá muito salgado? Senta aí, Henrique, pra você comer, não quer? Tá não, senhor. Não tá salgado? Não. Não? Tá salgado. Eu acho que é por causa da farinha, né? Não. Não tá salgado? Mas você não vai oferecer pro Henrique? Vou, Henrique. É, Henrique não. Não, o Henrique vai comer o bobó. Sinceramente, maravilhoso. Tá bom? Tá bom. Bom mesmo. Daqui a pouco eu vou comer também. Experimenta que você vai, vai não, gostar vou comer. Do é que, eu, tipo é que se eu ficar por aqui, ele bota o baiacu antes de eu chegar. Bom apetite. Obrigado, Chico. Tá chique. Falou. Te mostra, não pode beber nada, né? Vai lá, pode ligar o baiacu. Deixa eu sentar agora, a gordura eu vou comer. O baiacu. O baiacu. Isso aqui é pouco, não, mãe? Que é isso aí? Isso aqui é farinha de trigo. Ah, pra passar. Eu vou passar um baiacu na farinha de trigo. Esse é o baiacu, Chico. Aquele que dá limpar a mão. Tá vendo? Bahia, você vai esquentar o arroz, eu vou querer um arrozinho. Já está esquentando, meu querido. É aquele arroz pré-histórico? Não. Não, é outro já? É o outro arroz, né? Aquele já não vai combinar com... Aquele já não é mais. Não é mais. Você fez outro, né? Esquenta aquele pra turma, né? Está esquentando, né? Tem tanta comida aí, Chico. Esse é o mostruário que eu fiz pra você. É a vida, ai, tá, né, brincadeira, ela é muito sinistra. Não, foi a vida que nós vivemos. Isso aí eu acho que você veio à busca disso. Vim à busca disso. Vim à busca disso. E agradeço o senhor estar mostrando. Entendeu? Tem mais coisas, mas infelizmente para me mostrar tudo para você, vai ter que ficar um mês aqui. Não, a gente volta, né? É? Vai lá, baiacu. Esse é o baiacu. Você tem que experimentar com o juiz, fica bom, Chico. Acho que tá. Olha aqui que beleza de filé. Filézão de baiacu. Aqui não tem nada de falsificação. Tudo natural. Então nós vamos tirar a dúvida. Ô, seu Nelson, eu vou lá pra mesa então, pra explicar, vai pra mesa, tá bom? Vai pra mesa, vai tirar a bolsa, tá bom? Dá licença. Pode comer. O Chico não vai comer? Eu vou. Então divide um pouco, né? Só pega um pratinho. Põe. Ô, Cláudia, você vai comer? Vamos comer. Não. Não vai comer? Não. Mas o Henrique não quer aparecer, né? Ai, não liga. É porque é cara do YouTube, eu sou muito famoso. Eu quero, vou comer isso aí também. Sobrou mais lá, né? Sobrou, Chico, tá aqui. Obrigado, João. Deus abençoe. Amém. Ok. Ô, Gabriel, você filma eu? Eu filmo. Então... Se quiser mais barato, tem uma penca ali. Não. Não. Verde? Tá não, bom? Eu quero que ela cozinhada. Tá bem salgada, tá? Não tem nada de sal, não. Não tá salgada? Pra mim tá faltando até um pouco de salzinho. Olha tá só. Tá no sal? Pra mim, esse se for é eu, Nelson. Pra mim. Não tá salgado, não. Nossa. Bom, agora nós vamos comer a melhor comida que tem no litoral. É, Chico, esse aí é o prato. Esse aí é o prato que a nossa vida... Olha como a banana ficou macia, tá vendo? Eu, Chico? Esse aí é o azul marinho. Legito. Olha lá. Tanto prazo, né, Gabriel? Agora eu vou, Chico. Aqui, Chico. Não, chega, seu Nelson, eu não aguento. Meu, devolve lá. Devolve lá. O homem fica botando no meu prato. Você vai experimentar. Só que essa comida aqui não tem arroz, Chico. Obrigado, não tem... Sabe o que nós fazíamos? Nós pegávamos um pouquinho de feijão e jogava. Ah, tinha feijão também. Um pouquinho de feijão e jogava aí. Isso aí é a mão mesmo, enfia a mão e tira a farinha. A melhor comida do litoral. Será, Chico? Azul marinho. Esse é o azul marinho. Hoje o pessoal... Não ficou muito... E a pimenta era assim, Chico. A gente funcionava o molho no prato. O Chico, ele ficou azul? A gente não tinha pimenta. Ficou... Ele tá enxergando azul aqui. É. Ah, então tá azul então. Tá azul, né? Tá. Ficou tá azul, né? Muito pouquinho, né? Todo mundo tá vendo azul aqui, não, porque ó. Geralmente você fazia a banana... Azul, eu descasquei bem a banana. Porque cada banana, seu Nelson, também vai de banana também, né? Ó, pessoal, não tá muito salgado. É uma delícia. Façam na sua casa e comam. Não façam de mostruário só. Tá muito gostoso, é. O seu Nelson tá viajando. Ele tá dando a melhor comida pra nós e nem sabe. Entendeu porque ele foi mostruário? Porque viu que ele ia comer. Não, mas não, ele é mostruário porque ele falou que não é pra comer. É, ele falou que era mostruário. É doido.
Seu Benedito, Dona Deusodita, muito obrigado por você ter ensinado a receita pro seu filho, viu? Ó, oferecemos para vocês aqui. Aí, seu Nelson, agora é o baiacu, né? É o baiacu. Esse aí é. Esse aí eu faço questão de filmar, documentar. Você vai experimentar? Ele não vai querer mais nem saber de peixe. Você vai experimentar? Eu vou botar ela na boca. Você tá dormindo sozinho lá, cuidado. Deixa a porta aberta. Pois é, então, é. Eu tô dormindo sozinho, é melhor eu não comer muito, né? Encosta a porta lá, porque se você não chegar amanhã às 6 horas da manhã, eu vou lá ver. Eu vou pedir pra dona Sônia deixar o celular ligado, qualquer coisa eu peço um help pra ela. Nada, isso aqui não tem nada, isso aqui é uma comida, pode comer. Só vai sentar pra comer ou comer de pé? Vou sentar. Vai sentar, hoje vai sentar. Só um pouquinho de feijão pra comer. Nelson, calma aí. Você vai ontem, hoje não vai comer. Senta lá, Nelson, que agora fica quieto. Só vai comer com feijão? Cabeção. Feijão, arroz e um baiacu e um tomatinho picado. Legal. No prato. Não. Entendeu? Calma, Nelson, um pouquinho. Vou botar arrozinho. Arrozinho. Isso aqui é a comida caiçara, vai ser assim. Você tira isso aqui primeiro. Bem caiçara, com panela elétrica, super. Bem tradicional mesmo, né? Então aqui, um arrozinho aqui, ó. Agora eu vou pegar, eu vou fazer meu tipo de comida. Comeu a sororoca, Simão? Maravilhoso. Você comeu? Comi. É você que tinha comido, né? Não, eu nunca tinha comido. Peguei um pedaço agora, é verdade. Eu pego mais um. Não, ela deve estar boa. Se não deixar, se alguém não for, eu vou indo, viu? É. E vou longe. Vai longe. Eu vou. Então aproveita aí. Boa demais, viu? Porque... Imagina que tá bom, mas eu não aguento, cara. É. Não dá, não. Porque ele fez um tempero assim, Chico, na verdade, é... Igual da época mesmo, né? Meio sal preso. O sal preso, o que que é? Colocou um pouquinho de sal a mais, deixou um tempo, depois fez. Que é pra secar, né? Não pra secar. É para curtir um pouquinho no sal. Ah, para curtir um pouquinho no sal. Aí depois de sal, como fez? Tá. Então ela fica concentrada. Geralmente, o caiçara ele faz a salada no prato. No prato. Olha aqui. O caiçara faz isso. Ainda bem que... Por isso que o caiçara, né? Ele é caiçara. Eu não entendi o trocadilho. Era pra entender. Não, ele cai e sara. Ah, ele cai e sara. Então, Chico, olha aqui. Agora o sal. É tudo na mão. Tudo. Mas esse baiacu não tava salgado, o filé não? Nada. Nada, é tudo aí. Tudo aí agora. Não, seu Nelson, eu acho que isso aí vai ficar bom. Quer comer? Tá bom. Hã? alguém me dá um pedacinho. Mano, com maionese não quero não. Não, agora eu vou não, mas um com esse negócio branco eu quero puro peixe. Pega um pedacinho. Eu pego pro do Chico. Seu Nelson, pego do seu Nelson. Pedacinho pro Chico. Vamos esperar ela acertar o feijão. Você quer um pedacinho, Chico? Eu quero, mas é um pedacinho de nada, uma trisca. Isso, essa aí mesmo. Se quiser? Dá. É pimenta, é limão? Não, eu quero comer ele puro. Não, eu quero comer ele puro, porque eu senti o gosto dele. Ai, já botou limão, né? Tem um pouquinho. Faz o seguinte, eu quero sem nada ele, sem pra limão. Sentir o gosto dele. Porque senão eu vou sentir o gosto. Vai lá, rapaz. Isso, aí bota de volta esse aí pro senhor. Esse aqui dá? Dá, dá. Bom, esse aqui não vai dar pra morrer, que é pouquinho, né? É, por isso que eu tô comendo pouco, né? Pode deixar. Obrigado, senhor Nelson. Você vai esperar o feijão, né? Vou esperar o feijão um pouquinho, Chico. Tá legal. E esse baiacu, senhor Nelson? Vocês comiam direto aqui, não? Direto. É. Então, vamos tentar explicar uma coisa, porque tem algum baiacu que tem algum veneno, mas não é o nosso aqui. Não é o nosso. Com certeza não é. Não é o nosso. Ah, já tô passando mal. Talvez, Chico, em outro oceano deve existir o baiacu. Tá. Né? O senhor sabe o dia que você vai morrer, porque o senhor tá com medo. Mas aqui, no nosso oceano, nós temos três qualidades de baiacu, né? Nossa, senhor Nelson, eu comi. É uma delícia. É bom. Você? É bom. Não tem mais um pedacinho lá? Tem. Ah, não, tô brincando. Obrigado, dona Sônia. Obrigado. Viu, Chico? Pode ser. É que nós temos três qualidades de baiacu aqui. Tem um pequenininho assim, preto. Aham. Uhum. É, que não cresce mais, que é um... Aí nós temos o baiacu de espinho, né? Ele chega até aí 8 quilos, 5, 6 quilos. E todos eles dá pra comer? Não. É? Não. Nós só comemos esse. Ah, você só come esse. Esse aqui que nós comemos. Que é aquele que nós cortamos, fizemos filé. É, aquele que nós fizemos filé lá. Como é que você chama esse aí? Tem algum nome? É baiacu arara. Baiacu papagaio, baiacu arara. Baiacu arara. É. Seu arara. Então...
Porque ele tem alguma cor. Ah, não. Ah, por causa da boca dele. Por causa da boca dele. Que parece aquela boca de papagaio. Boca de papagaio. Ah, é. Legal. Mas isso aqui não tem veneno nenhum. Pode. Gente. Agora é aquilo que eu falei pra você. A pessoa pra comprar um baiacu, precisa saber como vai limpar, né? Não vai meter a faca na barriga pra que estourar o fel. Agora o que pode acontecer é o seguinte, é manchar a carne, né? Mas eu acho que veneno... Não é o caso. É mais um faca do baiacu. Tá. Né? Ah, faca? Fake? É, faca do baiacu. Não, tem lugar que tem baiacu venenoso, né? Mas não é aqui. É, não é. Com certeza não é pode aqui. Pode ser, não é, no oceano nosso não é, porque nós temos vários oceanos, né? Três ou quatro oceanos aí, né? É, é verdade. Né? Então pode ser que existe um outro tipo de peixe venenoso, né? É. Porque... O nosso baiacu aqui da nossa região, aqui do nosso litoral, é inofensivo. É. E é muito gostoso. Muito gostoso. Ô Simão, você pegou um pedaço do Gabriel, não? Do baiacu? Não, não peguei, Ju. É gostoso, cara. Ah, você já comeu? Já comi. Como que é bom, você sabe. Já. É bom, né? É, na verdade é gostoso, é... Não, ele é leve, saboroso. O pessoal fala, na verdade, que tem esse problema de veneno nele. Fala, né? É, eu sei limpar ele, limpo. É. Né, nunca abusei de cortar... Tem uma glândulazinha pequena que chama o fel. É o fel, né? É. Eu procuro evitar, por isso corto ele limpo. Legal. Nunca cortei aquilo. Tá bom. Mas nunca vi dizer que alguém. Ah, morreu, passou mal com a minha carne no baiacu. Nunca vi dizer. Legal. Aqui nessa região não. Legal. Seu Nelson, vamos encerrar o vídeo? Vamos. Então. Comendo baiacu. Espero chegar o feijão. Não preciso ver o feijão aí. Eu queria ver você comendo baiacu. Olha, e já que o seu neto comeu, eu comi. Ah, tá chegando o feijão aí, ó. E ninguém morreu. Pode pensar, não tem travessa. Pode pensar. Quer? Fica um pouquinho. Seu Nelson, qual vai ser a próxima aventura? Quer, Simão? Não, obrigado, senhor. A hora que você voltar. A hora que eu voltar. Tá bom. Gente, obrigado. Obrigado, Simão. Obrigado, Gabriel. Obrigado, você, gente. Obrigado, dona Sônia. De nada, obrigado, seu Nelson. Obrigado, Henrique, que não quer aparecer. Falou. A hora que eu voltar, nós vamos... A hora que eu voltar, né? Nós vamos programar. Não, mas amanhã nós vamos andar na mata, vamos. Né? Nós vamos andar na mata para mostrar os cipós e as árvores que o senhor usava antigamente, certo? Gente, bom apetite para vocês, então. Obrigado, Chico. Cipó já tá na beira, hein? Foi? O cipó hoje já achei aqui na beira da casa. Ah, já achou? Na Emberana. Emberana?